Fomos procurados por servidores das nossas escolas municipais devido a um fato que aconteceu a semana passada, onde um aluno teve um ataque epilético e tanto os professores, servidores da escola, quanto o próprio motorista, o condutor do ônibus que estava no local, não tiveram noções, não tinham noções de primeiro socorro. Essa criança deitada estava engasgando com a sua própria saliva. Então, é de suma importância que tanto os condutores do transporte escolar, dos professores, dos servidores das escolas municipais, estaduais, que tenha um conhecimento básico em atendimento básico pré-hospitalar. É de suma importância. Isso serve na nossa vida, no dia a dia, deparando-nos com situações e sabendo resolvê-la, é de suma importância, podendo salvar a vida. Então, foi aprovado por unanimidade e a gente trabalha preocupado com a nossa população.